Olá família, meu nome é Paulo Vieira, você está aqui no Xi, tô sabendo. Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer a modificação desta bateria aqui do F11S de 3200 usando a do Bugs, né? A bateria do F11 que é 2500 usando a do Bugs que é 3200. A do Bugs é essa daqui, ó. Ela praticamente ela é idêntica à bateria do F11. Então a gente desmonta ela, né? Fiz esses cortes. Inclusive essa que eu tô com ela na mão aqui é do F11, só do F11, né? Também serve no F11S. E essa do Bugs aqui ela é praticamente idêntica. Então eu transferi a bateria do Bugs, que é 3.200 mAh, para a bateria do F11, que também serve no F11S. Você vê, ela é bem idêntica, inclusive em cima, o acabamento em cima. É só um pouquinho, fiz uns cortes do lado para ela ficar um pouco mais leve, né? Mas ela é bem idêntica mesmo. E no AliExpress você consegue achar essa bateria mais barato. Então, isso compensa você colocar ela e ganhar mais um tempinho de voo aí. Vem tendo em vista que já tem aplicativo, né? Que é o aplicativo russo, que faz com que ele chegue a 5 km. Só que não adianta ele chegar a 5 km se você não tem. Se você não tem bateria pra. Bateria pra. Como é que fala? Pra você voltar, né? Então é importante você ter bateria pra ir e para voltar. E a troca aqui é muito simples. Ela é bem simples mesmo. Você praticamente vai só desmontar a bateria. Pega uma bateria reserva, né, do seu F11. Abre ela com cuidado, né? Ó, esta aqui é do Bugs. Então a gente vai tirar essa etiqueta traseira dele aqui. Aí você vai encontrar dois parafusinhos. Tá vendo? Tem dois parafusinhos ali, ó. Só soltar esses dois parafusinhos. No centro aqui vai ter mais um. Então, retira essa etiquetinha aqui que não serve para nada. Tá vendo? Tem mais um parafusinho no meio ali, ó. Ou não? Não, é só na ponta mesmo, rapaz. As especificações, né, da bateria. Ela é praticamente idêntica à bateria, ela só tem uma miliamperagem maior. Mas essa aqui é 3.200 ou T2.500, você vai ganhar 1.000 miliamper, né? Então é uma coisa que já compensa. Esse aqui é um drone muito bom. E eu acho que ele é meio bruto, mas é um drone muito bom. Lá, você solta aqueles parafusos, né, de cima e faz o desencaixe aqui da. Com cuidado, né? Então, cuidado. Faz o desencaixe aqui da parte de baixo da bateria. Ah, tirando a tampinha, você vai ter acesso à bateria aqui, né? Três células, 3.200 mAh,
36,48 watts hora. É praticamente ela idêntica. Tanto o tamanho dela, a forma de ligar os fios lá, ele é bem idêntico mesmo. A gente vai encaixar aqui, ó, no F11. Vamos soltar os parafusinhos aqui para tirar o pino de encaixe. Aí vamos soltar aqui a plaquinha de. Aquela plaquinha inteligente da bateria, né? Que isso aqui é uma bateria inteligente, né? Então vamos soltar aqui essa plaquinha para a gente poder liberar aqui a parte dos fios. E voilà, temos aqui em mãos a plaquinha. Mas o que importa pra gente aqui é somente a bateria. Lembrando que esse aqui é um drone muito bom, é um drone de baixo custo, né? Que se encontra ele aí de 1.200 a R$ 1.500. É um drone de baixo custo, mas com uma qualidade de imagem assim que eu vou falar para você, espetacular. Eu só acho ele um pouco bruto, mas é um drone que vale a pena você fazer esse upgrade de bateria nele. Então vamos lá. Com a bateria aqui do, com a caixinha de bateria aqui do F11, o que eu fiz? Eu já tinha retirado a bateria, né? Deixei somente a plaquinha lógica dela ali. Fiz os cortes laterais do lado, né, para poder, além dela ficar mais leve, ela ter um encaixe melhor, porque ela é um pouquinho mais gordinha, né? Mas a ligação dos fios é o mesmo padrãozinho, não vai mudar nada. Isso é bom para quem tem já uma bateria estufada, o seu F11. Olha lá, ó, aqui dá para ver melhor, tá vendo? A ligação é a mesma, não muda nada. O que que você vai fazer? Você vai ligar exatamente como tá ali, né? O vermelho ali é o B4, 11 volts. Aí o branquinho ali é o B3, 7,4. O verdinho é o 3. E o preto que é o negativo, né? O GND. Você vai ligar exatamente igual. Não modifique nada. Você só vai tirar a bateria de um lugar, né? E passar pro outro. A fiação é a mesma, não muda nada. Só vai fazer isso. É um trabalho que você vai ter. Tá vendo? O que a gente vai fazer ali, ó? Só soltar aqui o vermelhinho, que é o 12 volts. Você liga exatamente lá no 12 volts lá, ó. No 12 volts lá no 11,1 volts. Tá vendo? Tira de um, passa pro outro aqui, bonitinho. Faz uma soldinha chique. Tá vendo? Ah, não muda nada. E com isso você vai ter uma bateria de 3.200, né? Tá vendo? Encaixe perfeito. Não dá nada. Só tem uma bateria de, em vez de uma bateria de 2.500, vai ter uma bateria de 3.200. Então você vai ter uma autonomia melhor de voo, uma segurança melhor, né? Pra você ir e voltar com segurança. Então, com a bateria normal, eu já cheguei a 3.400 metros, né? Tem gente que eu vi chegar aí a 4 metros. 4 metros, 4 quilômetros. E com essa bateria modificada aqui, você consegue chegar aos 5K, desde que você esteja numa área que não muita interferência, né? Você consegue chegar a 5K fácil e voltar. Tá vendo? Não mudou nada, continua mesmo, ficou o mesmo padrãozinho.
Do nada, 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 nada. Você apenas ganhou mais autonomia de voo, né? Ah, lembrando, peraí. Olha como é que eu encaixo. Vocês vão mostrar o encaixe, né? Como é que fica o encaixe perfeito aqui, né? Esse drone aqui é um drone que já tinha sofrido umas quedas, né? Então tem umas aberturas na frente ali. Então, aproveitei e já fiz uma abertura ali para livrar o GPS, tudo. E se você não se inscreveu, se inscreva no meu canal. Faça parte da família Estou Sabendo. Ajude o canal a crescer. E eu te vejo na próxima.